A gente precisa mostrar para o mundo, nós mulheres pescadoras, nós precisamos mostrar para o mundo que na floresta, e inclusive na floresta de mangue, que é a floresta alagada, mora gente. Quando nós construímos a carta lá, a carta saiu e foi uma das propostas que nós da Confrei colocamos, que era fazer uma carta para colocar os pescadores artesanais no sentido de falar de território, também falar dos maretórios. O que, que é o maretório? Muita gente perguntou, o que, que é o maretório? É um ambiente aquático onde moram pescadores arranchados e lá não se planta nenhum pé de cheiro verde. Porque na maré cheia fica tudo alagado e na maré seca vira tudo areia. Então esse povo é arranchado. Esse povo é dos maretórios.